nome dessas músicas? O nome, tá. É, a primeira é Lembrança de Ser. E a segunda é Aquilo Mesmo. Oi, eu sou o Alexandre. Nossa, não aprendi nada. Estudei um pouquinho aqui na UDESC, depois me formei fora. Estou bem feliz de estar de volta. Vou tocar aqui para vocês. É, Felipe, tá aí? Posso fazer duas músicas? Se não for muito longa. Se não for longa, dá mais umas curtinhas. Então eu vou fazer primeiro uma valsa. Eu compus com um colega meu, na verdade ele fez a letra. Eu não vou cantar aqui, eu nem sei a letra. Não lembro da letra de qual, quer dizer. E vou fazer a parte instrumental, né? E depois vou fazer o choro, que na verdade foi o que eu vim aqui pra fazer. E senti vontade de fazer a valsa. Vou fazer a valsa primeiro. Depois eu faço o choro. E aí show de bola! Aí fala um pouquinho dele depois. Thank you.
noite, meu nome é Areli. Eu vou tocar três peças, uma valsa, já só para piano, né, muito instrumental, e duas canções. Nós tivemos um probleminha com o microfone, vou tentar fazer no gogó mesmo, espero que goste. A primeira valsa chama Valsa em Si. Oh.
mas para quem não assistiu, fala um pouco sobre as emoções da gente na nossa cabeça. E essa música é meio que as minhas emoções brigando entre elas. Fala.